Sabia que a nutrição é o grande aliado para conseguir uma vida mais saudável? Então, na série NutriLive, eu, nutricionista oficial Fernanda Selingardi, irei apresentar um pouco da importância em conciliar uma boa alimentação com os treinos. Informações sobre alguns assuntos específicos para te ajudar a ter muito mais conhecimento sobre essa área. E o mais importante, dicas de como alcançar seus objetivos sem sofrimento algum. Fique com a gente até o final desse vídeo e não se esqueça de deixar seu like, compartilhar esse vídeo e deixar nos comentários dúvidas para que eu possa lhe ajudar. Sejam muito bem-vindos a mais essa live muito importante, onde eu vou falar os 9 benefícios dos vegetais verdes escuros. Meu nome é Fernanda Selingardi, eu sou nutricionista, especialista em nutrição esportiva, saúde e bem-estar e sempre trazendo dicas para vocês melhorarem a sua saúde, qualidade de vida e também a sua performance. Então, se você não é inscrito no canal, já se inscreve, dá seu like aí, né? Compartilha essa informação com quem precisa, porque é muito importante a gente ajudar aí a transformar várias vidas. Quanto mais informação você tem, mais qualidade de vida você tem, porque você consegue fazer as melhores escolhas a cada refeição, a cada oportunidade do seu dia. Bora lá, gente! Hashtag de hoje, deixa eu começar já falando a hashtag, tá? Hashtag de hoje são vegetais, então hashtag vegetais, mais fácil que isso, impossível. Então, marca aí nossa hashtag. E todo mundo sabe, né, que as verduras são os alimentos ricos em nutrientes. Por isso, é fundamental para uma alimentação saudável. Não tem como a gente pensar em alimentação saudável, pensar em bons hábitos alimentares e não incluir na nossa rotina o consumo das verduras, né, dos legumes, das frutas, né? Então, a gente tem que entender muito bem a importância, né, desses alimentos. A quantidade de fibras, vitaminas e minerais presentes nos vegetais verdes escuros, elas são um diferencial em relação aos outros alimentos. Por isso é muito importante você sempre incluir no seu dia a dia algum alimento aqui desse grupo que eu vou falar para vocês. Então dá para incluir, por exemplo, gente, a gente tem brócolis, a gente tem rúcula, espinafre, agrião, acelga, tem a couve. Então dá para você incluir na sua alimentação do dia a dia. Você consegue colocar aí em todos os horários algum tipo desse alimento para você poder, né, absorver, ter os benefícios que eu vou falar de tudo que eles proporcionam para a sua saúde. Então, quais são esses benefícios? Primeiro, eles são ricos em fibras, né? Acabei de falar, são muito ricos em fibras. Eles vão trazer vários benefícios, como qual? Regulação do sistema digestivo, redução aí do nível do colesterol no sangue, além de ser aliados para a dieta de emagrecimento, né? Todo mundo sabe que a fibra, ela aumenta a sua sensação de saciedade. Ela faz com que você fique aí sem fome, né? Você fique saciado ao longo do tempo. Ela faz com que seu apetite fique reduzido. E isso vai facilitar o que também? A ação intestinal. E aí, a dieta rica em fibras, né? Alimentos ricos em fibras também são muito benéficos para os diabéticos, gente, sabia? Principalmente o diabético tipo 2, tá? Ou a pessoa que tem a tendência a desenvolver a doença. Por quê? Porque esses alimentos têm as substâncias, no caso aqui, por exemplo, a fibra, que vai retardar a absorção do açúcar. E isso vai fazer o quê? Diminua os níveis de glicose aí no sangue, evitando picos de insulina após a refeição. Então, vocês estão vendo que uma coisa combina com a outra. Quando, por exemplo, vocês passam aqui em consulta comigo, eu não dou uma dieta, né? Não faço um plano alimentar aleatório. Não, tudo é combinado de acordo com o seu hábito, de acordo com a sua individualidade, de acordo com algum problema que você tenha de saúde, por exemplo, aqui no caso que eu falei de diabético. Então, é muito importante você entender os alimentos para poder fazer as melhores combinações e adquirir o melhor benefício,
daquilo. Então, olha que maravilha. Outro benefício aqui que esses vegetais verdes escuros têm são que eles são ricos em vitaminas, né? Então, por exemplo, o que vitamina? Vitamina A, vitamina C, que tem uma ação muito antioxidante. Ai, não sei ficar falando esse negócio de antioxidante, eu nem sei direito o que que é, gente. Vai evitar aí envelhecimento precoce, tá? Vai prevenir alguns tipos de câncer. Ajuda na saúde dos olhos, dos ossos e do sistema nervoso. Esses nutrientes, eles melhoram a sua imunidade. Previnem doenças cardiovasculares. Tem, por exemplo, a vitamina K, que também está muito presente nessas verduras escuras, que são uma excelente fonte aí de nutriente para você, certo? Assim também como tem vitamina E e vitaminas do complexo B. Então, praticamente, tem todas as vitaminas nesses nutrientes. Aí você vai poder usufruir dos benefícios que as vitaminas trazem para a sua alimentação. Além de ser rica em fibra e vitamina, ela também é rica em minerais. Quais minerais? Cálcio, ácido fólico, ferro, que vai ajudar o quê? Né? Principalmente o ferro, combate da anemia. Ela tem potássio, magnésio e fósforo, que vai ajudar o quê? Fortalecimento muscular, fortalecimento dos ossos. Então, esses nutrientes são importantes. Muitas vezes, né, a gente fala muito de emagrecimento, mas vamos falar aqui um pouquinho também de ganho de massa, de fortalecimento muscular. Você fica preocupado só em calorias, você fica preocupado em coisas que não têm sentido. E aí você não foca numa alimentação de qualidade, numa alimentação que vai te trazer saúde, vai te trazer nutriente. Então, muitas vezes você não ganha massa muscular porque você não come o alimento correto. Você fica focado aí só na proteína, só no carbo e não foca na ingestão de vitaminas e minerais, que são muito provenientes, principalmente dos legumes, das verduras e das frutas, né? Aqui eu tô falando dos verdes escuros, mas os outros também têm muito benefício. Então, se você não tá aí com as suas vitaminas e seus minerais em dia, se eles não estão aí nos níveis corretos, não adianta. Você vai. Pode fazer até tudo certinho, que você não vai conseguir, né, chegar no máximo do seu resultado, porque está faltando coisas importantes, né, nutrientes importantes. Outro benefício que esses alimentos têm é que são ricos em clorofila, né? Primeiro que é a clorofila, que vai dar aí a substância principal, que vai dar essa coloração verde, né, verde escura. E o que que acontece? Ela atua como potencializadora da vitamina C. Então, além deles terem vitamina C, a clorofila vai ajudar a potencializar aí o benefício no seu organismo da vitamina C, que é o quê? Inibir a ação do radical livre. Radical livre que vai lá acelerar o processo de envelhecimento, né? Também vai diminuir fadiga mental. Gente, ultimamente todo mundo meio fadigado mentalmente, né? O trabalho, o estresse, você fica com uma fadiga mental. Ajuda você nesse ponto. Ajuda também no seu metabolismo. Então, vai fazer com que seu metabolismo acelere, com que seu metabolismo funcione bem. E aí, ajuda a eliminar de forma efetiva, mais rápida, as toxinas. Então, é a clorofila, que tem muito nesses vegetais, é muito tipo detox, vai? Porque ajuda a eliminar toxinas. Então, é um diferencial. Vai ajudar também no seu emagrecimento. Né? A grande maioria desses alimentos que eu falei, eles têm baixa caloria. São ricos em fibras, que eu falei no começo, que vai aumentar a sua imunidade, e com baixa caloria. Então, você vai comer com pouca caloria e vai ter uma sensação muito grande de saciedade. Por isso que está muito nas dietas para emagrecer todos esses grupos aqui de alimentos. Vai te ajudar também, um benefício, a proteger de problemas oculares. Por exemplo, aqui o espinafre, gente. Espinafre tem uma fonte grande de luteína e zeaxantina, que são propriedades antioxidantes que ajudam aí a proteger a sua vista. Olha que maravilha. Também, tá? Esses alimentos vão colaborar no combate da infecção. Então, alguns alimentos verdes, eles têm muita vitamina A e C, que são importantes no combate de infecção. Então, além de você ajudar a combater, você ajuda a prevenir.
deixar seu sistema imunológico blindado para algumas infecções que são importantes. Vai aumentar o seu sistema imunológico. Logicamente, se ele é rico em vitamina, que eu falei, rico em minerais, o seu sistema imunológico vai ficar melhor, porque você vai evitar muito você ter um resfriado, vai ajudar também no processo anti-inflamatório, por exemplo. Nesse caso, eu estou falando muito aqui, que vai ajudar nesse processo, é do limão. O limão vai ajudar nesse processo. Então, não é só rúcula, espinafre, não. O limão também entra nesse grupo aqui, certo? Por quê? Porque ele vai ajudar aí no seu sistema imunológico. Ele é um anti-inflamatório aí natural, praticamente. Vai proteger as células, né? Aumentando o seu sistema imunológico e também ajudando aí a diminuir o colesterol ruim. E o último benefício aqui é que auxilia na cicatrização da pele. Olha que maravilha, gente! Ajuda o quê? A melhorar o sistema imunológico, como eu falei anteriormente, e vai ajudar na cicatrização da sua pele. E agora, eu vou dar umas diquinhas gerais. Porque eu fiquei pensando, gente, eu vou falar dos alimentos verdes escuros, vou falar de muita folha, só que eu não tô falando de algo muito importante, que é a higienização. Então, higienizar os seus hortifrutos corretamente é muito importante, tá? Para você não atrair mais toxinas para o seu corpo. Então, o que você tem que fazer? Primeiro, lavar bem. Vai lavar bem, água corrente, porque a água, gente, que tira sujeira, tá? Sujeira, bicho, por exemplo, da folha, malesma, tem qualquer bicho que vai estar lá, é a água que vai eliminar, tá? Sujeira, terrinha aqui. Então, lava. Depois, você vai preparar a sua solução clorada, né? Vai usar lá o hipoclorito de sódio e aí você verifica lá do fabricante. Agora, se você comprar um hipoclorito de sódio aí geral, o que você pode fazer? Uma proporção aí de uma colherzinha de sopa rasa para cada litro de água, tá? Ou você compra, né, um próprio para verduras e segue a recomendação do fabricante. O importante é você fazer essa desinfecção, porque o que vai matar a bactéria é a solução clorada, é esse processo aqui agora. A água limpa a sujeira, tira os bichos. Depois você tem que colocar, né, na solução clorada, para eliminar os micro-organismos. Então, você vai deixar eles mergulhadinhos lá por pelo menos 15 a 20 minutos, depende do fabricante. Aqui nesse hipoclorito seria 20 minutos. Depois você vai enxaguar na água e vai levar ao refrigerador ou na fruteira, dependendo de onde vai ficar. Porém, você tem que secar, tá? Então, vocês já viram que as folhas, ou você seca na folha de papel toalha, ou tem a secadora, se você tiver. Por quê? Se você lava e guarda úmido, você vai ajudar no apodrecimento, ela vai apodrecer rapidamente. Porque as pessoas falam, ah, eu gosto de lavar e já comer, porque senão elas vão ficar murchas, elas vão ficar apodrecidas. Então, por isso que precisa secar antes de acondicionar no seu potinho, fechar e guardar. E uma diquinha final, quando aquela folha murchar, é só você mergulhar ela, presta atenção, durante um minuto na água morna e em seguida colocar um minuto na água gelada com um pouquinho de vinagre. Então, seu alface está murcho, pega uma água morna, é um minuto mesmo, um minuto na água morna, tirou, dá o choque térmico, um minuto na água gelada com um pouquinho de vinagre e ela já fica fresquinha de novo. Bom, pessoal, espero que você tenha gostado das dicas, tá? Marca lá a hashtag vegetais, mais fácil que isso não existe. Se não deu seu like, já dá. Se não compartilhou com ninguém, compartilha. Me ajuda a divulgar, né, essas informações para a maioria das pessoas e também para colocar bastante gente aqui no canal para a gente ter cada vez mais live, cada vez mais informação, certo? E agora mais 5 minutinhos que eu vou tirar as suas dúvidas. Beijão e até a próxima!